começou? Ai, eu sempre quis mudar minhas sardas, mas eu não consigo me imaginar sem elas mais. Eu acho que eu já quis mudar em mim tudo. A minha existência enquanto pessoa trans me incomodava. Eu nunca fui muito satisfeita com meu corpo. Já sofri muito bullying na escola, usava roupa muito larga pra tentar esconder, só que isso realçava mais do que eu não gostava. Eu já quis mudar minha bochecha. Meu sonho antes era fazer bichectomia. Logo que eu comecei a fazer vídeo, eu tinha muita vergonha das minhas sardas. E uma das coisas que eu sempre fazia, eu passava base antes de começar o vídeo. Mas aí eu comecei a me questionar, as pessoas não vão ver o processo da maquiagem. Aí eu falei, sabe de uma coisa? Não vou mais passar nada. E foi aí que as pessoas começaram a comentar: nossa, Mari, que legal, você tem sardas. E aí eu comecei a ter muitos questionamentos e eu quis começar a usar a maquiagem mais pra realçar o que eu tinha, não pra esconder. Eu já quis mudar em mim, essa brechinha que eu tenho no sorriso e esses ossinhos aqui que eu tenho no ombro. Era uma insegurança muito grande pra mim antes de eu entrar no mundo da moda. A maquiagem é pra celebrar 100%. Ela celebra tudo que um dia foi julgado como feio em mim, que já era lindo, mas que eu não aceitava. Hoje, com certeza, a maquiagem é pra celebrar. A campanha Ginger, ela é a transformação da marca, a transformação da Mari. Eu consegui ver que as pessoas se identificavam comigo. Consegui ver que poderia inspirar as pessoas a aceitarem as suas diferenças. Viva como você é. Viva de forma leve e nunca perca sua essência. Viva aquilo que você quer. Não esconda aquilo que é bonito em você. Viva todos os seus sonhos. Viva intensamente. Seja você.